te amei. Entreguei e deu errado. Ainda tô juntando os pedaços do meu coração. Você é a culpada desse meu... É isso aí, né? A gente volta mostrando pra você o Sábado Maior. A gente tem muito carinho de fazer esse programa. Por isso foi a minha ida para a televisão, para valorizar os artistas e trazer para você, através da telinha da TV Antena 10. São exatamente 23 anos que a gente faz tudo isso aqui para você. A gente vai de mais música, porque os grandes artistas passaram por aqui, aqueles que estavam começando também, passaram por aqui, e é assim que funciona o Sábado Maior. Olha aí, vamos de música pra você, porque a vida é bela, é 2019 pra você. Roda aí! Esse momento eu tô alcoolizado, e a sinceridade é o resultado. Quem nunca sofreu, bebeu por amor, não sabe a dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar, não sabe o arrependimento de amar. Quem nunca sofreu, bebeu por amor, não sabe a dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar, não sabe o arrependimento de amar. Isso é Yuri Love, yeah. Você é a culpada desse meu estado. Esse momento eu tô alcoolizado, e a seriedade é o resultado. Quem nunca sofreu, bebeu por amor, não sabe a dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar, não sabe o arrependimento de amar. Quem nunca sofreu, bebeu por amor, não sabe a dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar, não sabe o arrependimento de amar. Yeah, yeah, yeah. Não sabe a dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar, não sabe o arrependimento de amar. Quem nunca sofreu, bebeu por amor, não sabe a dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar, não sabe o arrependimento de amar. Viu aí, o Yuri mandou muito bem mesmo, muito bacana, é isso, é o Sábado Maior, levando os melhores momentos para você. Mas olha, a gente vai continuar aqui e a gente vai mostrar agora um dos quadros que também virou mania da televisão piauiense, que é o Boa Mesa. Você sabe que a gastronomia do Piauí está em alta, e a gastronomia mundial faz parte do contexto de todos nós. E não poderia ser diferente no Sábado Maior. Ele inovou e mais uma vez veio com Boa Mesa, com oferecimento do Cavalho Supermercado. E é um show de bola esse quadro. Como as pessoas aprendem mesmo, é um grande sucesso. A gente vai mostrar agora uma torta de banana que até eu me emocionei, não foi, Narciso? Porque eu lembrei que quando eu fiz a minha primeira comunhão, né? A minha mãe fez uma torta de banana, era outra época, e eu me emocionei. E a Gaia, que vai mostrar pra gente essa gourmet maravilhosa, ela ficou tão feliz de eu ter me emocionado junto com ela. Foi muito legal, esse é o Sábado Maior, é assim que a gente sabe fazer. Vamos ver, Boa Mesa, um oferecimento do Cavalho Supermercado. Boa Mesa, oferecimento Carvalho Supermercado, sempre pertinho de você. Mais um Boa Mesa para você. Esse Boa Mesa de hoje vai ser muito bacana, como todos os Boa Mesa de todas as semanas. Mais uma vez aqui na minha
cozinha maravilhosa da Vivar aqui, a gente fazendo essa boa mesa, eles prepararam esse espaço maravilhoso para que a gente pudesse receber pessoas maravilhosas que fazem a gastronomia piauiense. Hoje vai ser muito bacana, eu vou receber uma pessoa que trabalha muito bem no gastronomia. Ela faz doce, faz salgado e além de tudo é linda. Ela é maravilhosa, Gaia, que linda. Prazer, linda. Meu amigo. Que alegria! Tô muito honrada. Ah, eu é que estou feliz. Super ter um carinho especial pela sua família. Amém. Eles também por você. Como viu? É bom recebê-la aqui. É uma alegria muito grande. Bacana encontrar você aqui na nossa cozinha para a gente falar de um assunto tão bacana que é gastronomia, não é isso? Sim, sim. Muito oportuno. E aqui trazendo também uma contribuição para quem opta por fazer algum tipo de restrição, sim, na sua dieta. Então a gente está trazendo uma opção sem trigo, utilizando farinhas alternativas, sim, como a farinha de arroz, por exemplo, e a farinha de arroz integral. E dando opções, porque essa dieta, ela visa uma inclusão alimentar. Sim. Então tem pessoas que ou por estilo de vida, ou por dieta, ou mesmo por intolerâncias graves, que são os celíacos, optaram por restringir o consumo do trigo ou excluir mesmo. E pensando nisso também, as pessoas não deixam de querer comer um bolo, sim, de sim, querer uma pizza, precisa, uma torta, né? Precisa ter a opção. E foi pensando nisso que eu me aventurei na cozinha, Maria. Deu certo, e você recebe encomendas e é um grande isso, sucesso. Tá aí o seu endereço, o seu telefone, para quem quiser fazer alguma, conversar com você, é muito fácil. Você vai fazer o que pra mim? É um bolo de banana invertido, é uma receita fácil, sim, que eu pensei das pessoas poderem reproduzir realmente em casa. Oh, beleza. É ideal pra um cafezinho, harmoniza super bem com o café. Da tarde. Excelente, não tem pedida melhor. Então, bolo de banana. Bolo de banana. Então, você, pra fazer esse bolo de banana, a partir de agora, você vai ver todos os ingredientes. Confira aí, anote, que vai valer a pena fazer. Vamos ver os ingredientes? Para o bolo, 50 gramas de castanhas, 150 gramas de manteiga sem sal, 175 gramas de açúcar demerara, 4 ovos, 5 ml de extrato de baunilha, 100 gramas de farinha mix sem glúten, 75 gramas de farinha de arroz integral, 10 gramas de fermento em pó, 15 gramas de gengibre em pó, 5 gramas de canela em pó, 15 gramas de melaço de cana e pitada de sal. Para a cobertura, 80 gramas de açúcar demerara, 80 gramas de manteiga sem sal, 4 bananas prata e 10 gramas de nibs de cacau. E agora a gente vai começar a preparar esse bolo de banana bem saudável. Nossa receita tem um mix de oleaginosas, que são nozes e castanhas, mas sim, você pode usar amêndoas, amendoim, fica a seu critério. E aí a gente dá uma leve tostada no forno. E vamos dar continuidade aqui. A gente vai já ter... vamos direto para nossa causa. Vai ser um caramelo. A gente mistura o açúcar. Certo. Com a manteiga. É o fogo médio. Esse é o caramelo a seco. E por que que esse bolo chama banana invertida? As bananas vão ficar na finalização por cima, elas não vão estar na massa. É uma opção de acabamento mais saudável, né? Para você fugir um pouco do chantilly, fugir um pouco também do leite condensado. Ó, o Mariano tá no ponto. E a gente já pega a nossa assadeira. E aqui é só despejar, amigo, é correr pro abraço. Olha aí que legal. Pronto, e agora vamos cortar nossas bananas e inseri-las ao caramelo. Aqui, né? Banana prata, que é uma banana muito fácil de achar, sim, tem uma boa oferta e agrada bem o nordestino também, né? Aqui a gente pega o nosso caramelo, Maria. Certo. E inserir as bananas. Certo. É quase que como uma construção mesmo. Sim, sim. Porque aqui vai ter todo o diferencial. O ideal é que você bote as bananas bem justas. Certo. Pra que na hora de sair o bolo não ficar grudado, nem... Ah, pá. Nem ter um resultado que você não goste tanto.
Mariana, agora a gente vai iniciar o método cremoso, que é um método simples na confeitaria, que é misturar o nosso açúcar com a manteiga até formar um creme claro e bem fofo. Bom, depois que o nosso creme está bem claro e bem fofinho, você adiciona os ovos, um a um. Dá mais ou menos um intervalo de um minuto para cada ovo. Pronto, vamos colocar o próximo. Um a um. Um a um. Vamos adicionar os secos. Aqui a gente já misturou as farinhas, gengibre, as especiarias, canela e o melaço de cana. Beleza. É um bolo super aromatizado, muito rico em cálcio, magnésio, por conta das oleaginosas também. E é integral. Você tá sentindo, não é? Pronto, aqui a gente pode parar de bater. Quando você sentir que tá um creme bem fofinho, pode parar de bater e colocar as amêndoas à mão mesmo. Bem, de forma bem delicada. Certo. Pra poder aderir ao bolo de baixo pra cima. E aqui pronto, só colocar no bolo. E ir ao forno. E ser feliz. E ser feliz. Aqui não tem como não ser feliz. Vamos aqui, olha aqui. A gente vai deixar 40 minutos, né? Ela já trouxe o outro, já tá pronto aqui. E a gente já vai servir. Você vai servir para mim? Servir, claro. Aqui. Tem uma opção de finalização, Mariana? Sim. Que é o nibs de cacau, que é a forma mais pura e menos processada do chocolate. Olha aí. Toda vez que eu vejo bolo de banana, eu me lembro do dia da minha primeira Eucaristia. É incrível, mas incrível. Eu me lembro. Eu quero entregar para você aqui, essa cesta, você que é também cliente do Cavalho, sim, você como chefe de cozinha, você que trabalha com gastronomia e é na... E é no Cavalho que começa a boa mesa da família Piauíense, da família de todos nós. Eu vou aqui, olha. Gostou? Literalmente gostei, literalmente viajei ao passado. Oh, que bom. Viajei ao passado. Eu que sou um cara emotivo, de verdade você me levou novamente à minha infância, no dia que eu fiz minha primeira comunhão. Toda vez que eu como, esse aqui tá muito gostoso. Tchau. Valeu, um beijo. Ô, meu amor. Eu sou boa mesa, um felizmente do Cavalho Supermercado. Vai lá fazer a tua boa mesa também. Compre os produtos pra fazer essa. Ai, você vai adorar. Eu tô adorando. Vai lá, vai. Mesa, oferecimento Carvalho Supermercado, sempre pertinho de você. Ai, que legal esse Boa Mesa. Faça também essa torta amanhã. Olha, uma tortinha de banana com canela, dá aquele sabor e dá o sabor e o gostinho da mamãe, né? O sabor, a lembrança de mamãe. Isso é muito legal. Mas agora eu vou falar do Salão Marianos. Você sabe que eu sou cabeleireiro, né? Você sabe que a minha ida para a televisão foi através de eu ser um cabeleireiro. E eu, como eu dava muitas dicas para as televisões, todas me procuravam para me dar dicas de beleza, eu me tornei apresentador de televisão. E isso a gente tem um salão, que é o Salão Mariano, que fica lá no Riverside. Você pode ir para lá agora, o salão está funcionando nesse momento. Vá ao Salão Mariano, que fica lá no Riverside, loja 112. A gente tem uma equipe especializada em cortar cabelo de criança. A gente atende muito bem as crianças. Leve a sua criança até lá. A gente tem um segundo piso, que é o piso que atende mulheres, que é o piso feminino, onde a gente tem uma equipe também gabaritada. E temos também a onda do momento, que é a barbearia. Vai para lá que a gente tem uns barbeiros top e estão lá para atender você, deixar você mais bacana, meu amigo. Vai lá prestigiar o seu amigo aqui, o Mariano. Eu vou ficar muito feliz de receber você lá no salão. A gente toma uma água, a gente conversa um pouquinho. É isso aí. Vá você também no Salão Marianos, que fica lá no Riverside. Aí a gente vai adorar você estar lá com a gente. A gente ronda, você sabe, a qualidade do que é
os carros da Honda, né? São carros internacionais, são carros gabaritados, são carros feitos para nossas estradas. E você sabe que a Jet Honda, que fica ali na ladeira do Uruguai, vende a Honda com muita categoria. E você ter um carro Honda é você ter qualidade. E a gente vai mostrar agora. Quem tá lá? A Aline tá lá, ela vai mostrar pra gente o que a Jet Honda tem de facilidade pra você, porque sempre tem muita facilidade. Seminovo com cheirinho de novo na Jet Honda tem WRV com 12 mil quilômetros rodados, com garantia de fábrica, com parcelas a partir de R$ 1.136. City com conforto, apenas 21 mil quilômetros rodados, com parcelas a partir de R$ 969. E tem este 4x4, o Jimny, com parcelas a partir de R$ 802. Tá esperando o quê? Passa aqui na Jet Honda! É isso aí, Jet Honda pra você. Mas olha, carnaval tá chegando, a gente tá trabalhando já, montando o Abre Ala, já tá todo mundo já dizendo, eita, o carnaval tá chegando, o Abre Ala tá chegando aí. E tem uns lugares que já estão fazendo suas prévias. E olha, o Seu Madruga vai fazer hoje à noite, vai ter uma prévia maravilhosa. À noite, né? Começa à noite, né? É com DJ, com bateria de escola de samba, aquela animação toda. E você pode ir para lá hoje à noite, que vai valer a pena. Eu vou dar uma voltinha por lá, porque como a gente está de férias um pouquinho, eu também tenho que dar uma volta para já sentir o clima carnavalesco. Afinal, eu começo o carnaval desse estado com Abre Alas. Então hoje à noite, no Seu Madruga, tem prévia carnavalesca. Vai para lá, vale a pena o Seu Madruga ficar ali, perto da Nossa Senhora de Fátima. É um ponte maravilhoso e vale a pena você ir. Ai, que legal. Eu posso encerrar? Opa, olha, a gente vai encerrando o programa de hoje. Eu vou brindar aqui com você, vou brindar aqui com você. Aqui eu tô tomando um suquinho de uva. Tranquilo, né? Ninguém é menino. Ninguém é menino. Então eu tô aqui em casa tomando um suquinho de uva. E também com a minha equipe toda aqui, que eu quero agradecer esses meninos que trabalham com a gente, que fazem o sucesso do Sábado Maior. Toda a equipe da TV Antena 10, que junto com a gente ajuda a levar o melhor do entretenimento para você. A nossa produção, a parte técnica também, né? As meninas que fazem lá o profissional, toda a turma bacana, muito obrigado mesmo. A nossa diretoria, e nós estamos aí trabalhando para fazer o Abre Alas. Aí vamos fazer o Abre Alas, gente, cuidado com tudo. Não deixa ninguém mexer contigo, não. Não deixa não, porque eu te amo demais, amo de verdade. E eu quero sim me encontrar contigo no próximo sábado. No próximo sábado tem mais melhores momentos para você. Cuida de você para mim, cuida, cuida. Eu amo vocês e você é a razão de eu fazer tudo isso. Você aí do outro lado da telinha é a razão de tudo isso. Um beijo no coração, até no próximo sábado. Amanhã tem reprise, logo cedinho da manhã. Um beijo no coração, fui! E fica com mais um pouco aí de música boa, né? Mais música boa aí pra você, a gente vai encerrando. Ah, eu amei estar com vocês, foi muito legal, foi bacana demais. Solta pra lá, porque eu tô aqui em casa agora eu vou ficar curtindo. E vai soltando pra lá, que legal. Um beijo no coração, fui! Tchau, tchau pra vocês. Simbora! Essa música é nossa, viu? Arrependimento de amar. No YouTube. Te amei, não fui amado. Me entreguei e deu errado. Ainda tô juntando os pedaços do meu coração. Oh, você é a culpada desse meu estado. Esse momento eu tô alcoolizado. E a sinceridade é o resultado. Nunca sofreu, bebeu por amor. Não sabia dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar. Não sabe o arrependimento de amar. Quem nunca sofreu, bebeu por amor. Não sabia dor de escutar, acabou. Quem nunca dormiu na cadeira de um bar. Não sabe o arrependimento de amar. Pá! Em nome de agência Flipper. Say you love it.